Chega no Nadson, faz abertura, Murilo Henrique. 47,5. Murilo Henrique, pé direito! Golaço de Murilo Henrique! Pode ficar meia hora aplaudindo aí, que merece, hein? Jogada pode levar perigo. Murilo por cima da barreira! Gol! Clássica, bonita, por cima da barreira. Tentou ajeitar o corpo, acabou perdendo a posse de bola. Lá vem Botafogo, lançamento em profundidade. Boa chegada, botou na frente, entrou na área. Murilo puxou, tocou para trás. Olha o chute pro gol. Jogadaça, melhor jogada da partida. Que jogada. Que é esse chapéu do Murilo Henrique, né? São Bento tá buscando. São Bento tá apertando. Botafogo vai tentar jogar agora, como nesse lance, né? No contragolpe, no contra-ataque. Olha que bola ali pelo meio. Vai bater pro gol e bateu! Murilo Henrique, pé direito, parar no pé esquerdo. É Murilo Henrique, calibrou, bateu. Que lindo gol! Que cobrança, hein? Que capricho! Que batida! Escapou de três, lindo lance. Murilo Henrique dentro da área, tentou o cruzamento, fechou o Cicinho.